anos. O Senhor tem sido tão bom para mim. Tem guiado os meus passos, minhas escolhas. Sou muito grata por tudo em minha vida. Mas tem algo que tem me tirado paz. Peço ao Senhor que tudo sabe, que tudo pode, que tudo vê. Que revele a verdade sobre o meu passado. Eu não conheci minha mãe, nem o meu pai. Não sei quem são. Tampouco o que houve para me darem a outra família. Não sei se ainda vivem. Eu gostaria apenas de conhecer. Desculpa, entrei tão afoita. Nem vi que estava orando. Não tem problema, filha. O que foi? Qual o motivo de tanta animação? Vem comigo, temos visita. Quem está aí? A senhora vai ver. Bezalel está tão feliz que voltou a trabalhar com joias e já tem várias encomendas. E ele começou a se interessar pelo ofício. Ai, que maravilha. Mais uma geração de ourives na família. Uhum. Barquinhos. Garrijo arrastou para dentro da cozinha. E não é que ele leva jeito? Pelo visto, o talento está no sangue. Ora, me contou que vai procurar Garrijo para falar sobre uma encomenda de banquete para os nobres. Já estou prevendo meu marido passando noites em claro pensando no que irá servir. Que surpresa boa. A Dira nos contou que terminou uma nova remessa de tecidos. Ficamos curiosas para ver. Ainda nem levei para a barraca. Estão aqui. Venho. Lindos e suave ao toque. Thalita é uma artesã famosa. Nobres de outros reinos vêm até Risbon para comprar sua mercadoria. Tudo isso graças a Dira. Eu mal sabia mexer no tear. Foi ela que me ensinou tudo o que sei. E você me superou. Eva que está me superando. São tantas encomendas que eu não daria conta sem ela. Vamos, senta-se. Filha, por favor, prepara aquela infusão de ervas para nós. Claro, minha mãe.